Bem que eu trouxeram o gol direito. Posso bola. E que vai poder fazer 25 jogadores se estiver, mas não pode poder fazer de carro. Agora sim, não dá para meter equipa no 10. Para entrar, é o que eu falo dos jogadores que estão aqui. Eu tenho uma equipa aqui. Bora, bora, vai João. Não, não, outra equipa. Aí, vem interessado, aí está no fim da temporada. Só um, só um. Vai só um, vai só uma bola, o outro fica a pertencer. Era nosso, era nosso. Estados de equipa, depois quando... Quando vamos ter que ir para a gente, três equipas para o interessado. Vai ter agora quatro, pelo menos mais dois. Fala aí com o que era pai, o guarda-redes. Não estou a poder ajudar, não vem. Até porque outro jogador. A vossa ponta para quem guarda-redes? Para o que é de quatro. Rapaz, vocês estão muito precipitados, tenham mais calma. Aí não se escutar. Cabeça, cabeça. Vai no cara. Mateu! Rapaz, vocês estão completamente encostados. Comecem a sair. Comecem a sair. Comecem a subir as linhas. Olha, pica. Leva o gás, senão ele não sai daqui. Exato, exato. Basta um cá, só fica um. Depois eu deixo a bola entrar. Boa! Boa! Boa!
Asta un grand atac meu, că am luat un Bayern meu. Care e brigata voastră? Arbitra, de ce nu mă pregăti? Nu v-a super bine. Ca nu că, prestor, nu vă rog. Va, te rog, bun, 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 bun. Ia să gândi. Eu não sei. Isso, vai com o Sacha. Já sai. Isso mesmo, bem posicionado. Exatamente. Agora o Antônio vai? Então, a bola sobra, mas tem dois garotos a correr, cara. Tem que olhar para a bola, pá. Calma, cara. Calma o quê? Estás a perder, mano. Não interessa. Para mim o jogo está 5-0-0. Pô, já estão com isso, eu não vou gritar. Tem dois homens aqui, a bola não saiu, não vou gritar como. Eu já tenho que passar, pá. Mas tem que gritar, mas tem que gritar. Isto era para gritar. Tira!
É um exemplo de um. Exemplo de um esportista exemplar. Bora. Tá, desde que o campeonato acabou. Nem defini nem nada, nada mesmo. Hoje é o primeiro jogo. Vai entrar muito. Era bem.
Max, vai, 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 Max, vai,
Já foi quinta,
Везде были, везде. А вот мои подарки. А я мог купить, у меня денежки есть. Ну, не думал, вот фамилия. Вот фамилия. Где туда? Ты где? Держи. Где гнер? Где гнер?